os novos desafios dos gestores 3.0. É o tema das jornadas do ISPAB, Instituto Superior de Passo Brandão, que vão decorrer no dia 1 e 2 de junho. Vamos participar no dia 2 de junho, às 9 da noite, com o tema O Casamento Perfeito entre o Online e o Offline. Poderá vir presencialmente, inscrevendo-se no link disponível, ou se quiser acompanhe-nos em direto através da transmissão que vamos realizar para interagir connosco e poder acompanhar também neste evento com vários oradores de excelência. Saiba mais informações disponível no link do vídeo.